vereadora Michelle Collins repercutiu uma audiência pública realizada por ela no plenarinho da casa sobre o combate à exploração sexual de crianças e adolescentes. Não poderíamos deixar de trazer esse debate para essa casa, esse debate tão importante, pois o número cada vez mais tem aumentado de crianças abusadas sexualmente. No primeiro semestre de 2018, o Disque 100, que é o canal de denúncia de violação dos direitos humanos, recebeu 8.581 denúncias de violência sexual contra crianças e adolescentes. E esses foram os dados e números que foram trazidos aqui nessa casa pela manhã por especialistas nessa área. Então, eu gostaria de deixar claro aqui para toda a sociedade que a Casa José Mariano tem compromisso, tem responsabilidade com esse tema, que nós, vereadores da cidade do Recife, estamos engajados na luta, no combate contra a exploração sexual de crianças e adolescentes. Celebramos também o Dia Municipal de Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes, instituído pela recente lei municipal de nossa autoria, a Lei 18.574, de 2019. Com essa lei municipal, nós trazemos para mais perto da cidade do Recife esse tema tão importante. Então, eu gostaria de agradecer todos que tiveram participando, agradecer todos os vereadores dessa casa que são sempre engajados, ao presidente dessa casa e a toda a população que pode, juntamente conosco, estar de mãos dadas no combate à violência sexual contra crianças e adolescentes.